Parabéns a todas as mamães aqui presentes. Nós desejamos que vocês tenham gostado muito da homenagem. E lembramos que agora vocês vão ter um tempo para estar junto com o filho de vocês. Mas se vocês aguardem um pouquinho, as crianças vão sair e depois nós vamos direcionar vocês ao local de encontro.